Boa, mano. Contra-ataque rápido. Vamos lá. Opa! Opa! Agora sim, foi um bom drible ali. Olá, amigos do YouTube, sejam muito bem-vindos ao canal Detonal Games. Eu sou o Marcelo. E galera, eu já estou de volta aqui com a nossa série de NBA 2K15, modo carreira. E dessa vez vou enfrentar os Bucks. Já estou começando aqui direto no jogo, né? Como titular novamente, mantendo aí a titularidade no time. Tenho feito boas partidas ultimamente, tem dado bem certo, o time melhorado bastante. E a tendência é essa: na medida que o jogador for evoluindo, as melhores partidas vão aparecer. Bom, vamos lá. Vamos para mais uma partida, esperando aí fazer bons pontos, ótimas assistências, rebotes, se possíveis, e assim por diante. Movimentar. Vem cá, Peyton. Passa a bola, parceiro. Aê. Vou tentar invadir aqui para ver se eu consigo. Deixa eu devolver essa bola pro Harris. Harris, passa aqui, amigo. Queria que o Peyton passasse, mas o Peyton não passa. Vamos tentar. Não deu certo, mas deu rebote. E cesta. Beleza. Muito bem. Beleza. Vamos lá. Contra-ataque rápido, galera. Contra-ataque rápido. Passar pro Peyton ali pra ver se. Ah, interceptou o cara. Que droga. Tentei passar pro Peyton, que ele tava bem posicionado, né? Embaixo do garrafão. Se tudo desse certo, ele ia conseguir fazer a cesta. Passou, amigão. Vamos lá. Preciso depois de mais velocidade para tentar fazer coisas melhores aqui. Beleza, sexta. Primeira sexta da partida. Agora tem pouca experiência ali, né? Não vai dar para evoluir nada agora. Acho que eu tô com 14, 16, alguma coisa assim. Depois eu confirmo. Boa, mano. Contra-ataque rápido. Vamos lá. Opa! Opa! Agora sim, foi um bom drible ali. Deixa eu já marcar aqui, né? Sai na marcação. Opa! Ah não, o cara passou por mim, velho. Aê, bloquearam. Ferraram de novo. Ferraram de novo, vamos lá, contra-ataque, contra-ataque. Vai, Harris. Fazer alguma coisa útil aí. Isso! É isso aí, time. Tem que ser assim. Beleza, agora os caras erraram. Vai, Harris, passa aqui, cara. Ah, tinha que ter jogado pra mim. Vai, Peyton. Caiu ou não? Não, não caiu. O rebote. E no rebote também o Peyton não fez. Ah, agora os caras marcaram. 8-7. Tinha que ter marcado essa última aí, o Peyton. Passa aí, Peyton. Passa, Peyton. O cara só tá querendo invadir agora, pô. Você é armador, cara. Armador, você tem que armar as jogadas, pô. Opa, rebote. Só passar, galera. Boa, mano. E sim. Isso aí. 11-9. Bela cesta de 3 pontos. Vamos lá, amigão, passa a bola. Opa, devolveu. Devolve. Aê. Vou tentar invadir aqui esse negócio. Aê, mano, beleza. 6 pontos. Cara, eu vou ver se nesse finalzinho agora aqui eu consigo marcar uma cesta de 3 pontos. Se os caras me passar a bola, né? Vou enrolar até o último minuto aqui. Vamos lá. Aê! Que beleza, hein? 16 a 15 no último minuto, cara. Eu gostava muito de fazer isso porque aí você não dá rebote, né? Então, mesmo se errasse, eu não ia marcar os 3 pontos, mas também não ia dar rebote para eles ir lá e tentar marcar outro ponto.
Então eu sempre costumo fazer isso, no final do quarto, sempre que dá, né, claro. No final do quarto eu vou lá e tento marcar uma cesta de 3 pontos. Lógico, isso depende muito do jogo, né? Isso depende muito de jogo para jogo. Tem jogo que dá para você arriscar isso, às vezes você tá ganhando e tudo mais. Esse aqui foi o primeiro quarto, então agora é difícil você fazer isso no último quarto, né? Finalzinho. Bom, vamos lá, tô de volta na partida. O treinador já deu as coordenadas ali para marcar. O time tá ganhando, 26 a 24, partida bem apertada, bem equilibrada. Valeu, Peyton. Deixa eu ver o que consigo fazer aqui. Vou enganar esses caras aqui no drible. Boa! Ué, minha grid caiu um pouco ali, não entendi por quê. É, caiu e subiu, agora eu não entendi porque que caiu, sendo que eu consegui fazer a jogada certa. Esse jogo é meio louco às vezes, cara. Ainda assim estamos com vantagem de 3 pontos. Aí, Peyton, valeu. Opa, opa, deixa eu passar pra alguém, vai. De volta pro Peyton. Vai, Harris, faz essa. Isso, cara. Mais uma de 3 pontos, 31 a 25. Vem me marcando que eu faço o giro. Bom. Opa. Falta. Vamos para o lance livre. Primeiro lance livre da partida, da minha parte, né? Isso aí, garotos. Concentra, vamos lá. Beleza. Tentar fazer o próximo agora também. Vamos lá. Ah, foi um pouco ruim essa daí, hein? Soltei um pouquinho antes de chegar no meio, acabou não dando muito certo. Fiz um só, 32 a 27. Espero que esse um ponto não faça falta, né? Dura você chegar lá no final da partida lá e de repente seu time perde por um ponto de diferença, cara, é complicado. Beleza, rebote, contra-ataque rápido, galera. Vamos lá. Bom. Tentar fazer o giro nesse cara. E vou voltar ali. Aê, cara. Beleza, consegui marcar. Achei que não ia dar certo essa daí, não. Um monte de cara ali ao redor. Opa. Aê, consegui dar assistência. Vi ali que não ia dar pra concluir a jogada. Resolvi passar que era melhor. Vou tentar jogar lá na frente pra ver se alguém consegue fazer uma cesta aí no finalzinho. É, e não conseguiram. Bom, estamos ganhando ainda com vantagem de 3 pontos. O jogo tá apertado, hein? Vamos ver o que, é que vai acontecer. Vamos ver se eu vou voltar ou se eu vou estar no banco de reserva. Não, vou voltar. Vamos lá. Posse de bola é minha, isso é muito bom. Passa aqui, Frey. Passa aqui, eu vou tentar. Ah, nossa, cara. Aconteceu? Ah, beleza, a bola é nossa, pelo menos. Frey passou, o cara conseguiu interceptar o passe. Beleza, vamos lá. Contra-ataque, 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 velho. Eu tava livre. Agora, tenta passar. Aê, cara, isso sim. Isso é que é uma boa jogada. Passou ali pelo meio, Harris chegou livre e marcou. Muito bom. Isso foi uma boa jogada. Bom contra-ataque, né? Ah, cara, não me marca não. Sai de perto, sai de perto, sai de perto. Droga. Tenta marcar aí. Beleza. Contou com uma assistência. Contou com uma assistência. 3 assistências, é isso mesmo? Deixa eu assumir ali pra ver. Isso mesmo, 3 assistências. Vou chamar alguém pra fazer marcação aqui nesses caras pra ver se eles dão um pouco mais de espaço. Vou invadir aqui o garrafão, cara. Aê, desse jeito, é isso que eu quero fazer. Vamos lá. Opa.
Aê, beleza. Marquei 18 pontos, é isso mesmo? 18 pontos. Nada mal, 18 pontos e 3 assistências. Só mais uma de 3. Boa, agora sim consegui. 47 a 39. 21 pontos com isso. Passou. Vamos lá. Opa, falta. Vamos ver se consigo marcar os dois lance livre dessa vez. Ah, cara, como isso, velho? Olha a marca ali, a marca tava boa, pô. Fala sério. A marca tava quase no meio, cara. Bom, se a gente se manter desse jeito até o final da partida, pelo menos, vai dar pra ganhar, né? Droga. Aê, era isso que eu queria fazer, ó. Agora sim. Bom drible, deixar o cara no chão que nem eu deixei ali e fazer a cesta. Um pouco de jogada de corpo, um pouco de habilidade, assim vai. Bom, o treinador tinha me tirado, vai me colocar agora no finalzinho da partida. Se a bola não sair, eu só volto no começo do último quarto. Então vamos esperar a jogada pra ver o que, que vai acontecer. Marca o time, marca uma cesta aí que... Pelo menos a gente fica com... não marcaram. Senão a gente ficava com uma vantagem ali. Tomara que eles não marquem essa última cesta, né? Ainda bem, erraram. Muito bem, 51 a 46. Vamos pro último e decisivo quarto pra ver o que, que vai acontecer. Beleza, que recuperação, hein? Consegui bloquear o arremesso do cara. Boa, Peyton. Tentar fazer o giro aqui dessa vez pra ver se vai, não foi. Harris, marca Harris. Não é nem o Harris ali, o Harris tá aqui atrás. Virou. Aê, beleza. Quantos pontos? 26 agora? Isso aí. Agora sim, melhorando bem. Mantendo essa média de pontuação aí, pelo menos aqui. Não na primeira temporada em si, né? Mas nos próximos jogos aí. Já vai ajudar bastante, cara. Vai ajudar muito. A média vai ficar muito boa. Vamos lá, time. Contra-ataque, contra-ataque. Os caras não passam a bola rápido, cara. Tem que passar. Aí, pelo menos marcou a cesta. 55 a 50. A gente não pode deixar eles passar na frente. Tomara que eu consiga jogar esse último quarto inteiro, né? O treinador deixa que dá pra tentar manipular o jogo aqui. Manipular sim, né? Tentar jogar bem pra ver se o time reage. Cara, o cara bloqueou meu... Ah, fez falta agora. O cara bloqueou primeiro meu arremesso. E o rebote voltou pra mim, ainda bem. E agora os caras fizeram falta. Bom, vamos lá, né? Agora eu tenho que acertar esses dois, cara. É a hora decisiva agora isso aqui. Vamos ver. Deixa eu concentrar aqui. Aí, esse foi perfeito. Beleza. Marcar mais um. Beleza. Consegui marcar os dois dessa vez, pelo menos. Era uma hora que o time precisava. Então, isso é bom. Passa aqui, Peyton. Aê, respondi a altura, ó. Fiz uma de 3 também. 60 a 57. E com isso fiz 31 pontos, cara. Eu acho, não me lembro, mas eu acho que até agora é a maior pontuação aí, né? Teve aquele outro jogo que foi... Que a gente foi pra prorrogação, né? Eu acho que é a maior pontuação até o momento, cara. Erraram, beleza. Vai, time, vai no contra-ataque. Vai no contra-ataque, tá bom. Passa aqui, Pei. Isso, garoto. É disso que eu tô falando, cara. Vamos manter o jogo aqui, ó. 33 pontos. Eu que saio jogando. Vamos lá, Pei. Tá aí com você, que seu armador. Tem que distribuir bem a jogada. Passa pra mim, Pei. Passa pra mim, mano. Isso, cara.
Aê, isso sim, ó. Muito bem, 35 pontos. Maior pontuação até agora, hein? Agora tem certeza, maior pontuação, 35 pontos. Eu lembro que teve alguma outra aí que eu devo ter feito, acho que 30, talvez 31, mas 35 é maior até o momento. 64, 61. O jogo continua apertado. Falta um minuto apenas. Passa, Peyton. Esse é o Marco. Aê, garoto! Muito bem. Isso que eu tô falando, 37 pontos. Bom, com isso, eu acredito que eu vou ser eleito Player of the Game, né? Não tenho certeza, mas espero. Porque tá sendo uma excelente partida. Vamos lá, time. Contra-ataque rápido. Ah, queria ter passado pra alguém ali, mas não deu. Será que consigo marcar mais uma cesta? Se cair, ia ser a chance de fazer 3 pontos, hein? Bom, vamos ver. Se eu conseguir fazer esses dois lances livres aqui, eu consigo ficar com 39. Deixa eu me concentrar. Beleza, isso foi perfeito. Beleza, mais um perfeito, 39, só um ponto de marcar 40 pontos. Se eu conseguir marcar 40 pontos, eu vou conseguir fazer uma daquelas conquistas que tem que... São as conquistas de dentro do jogo, sabe? 63, 68. Vamos lá. Aê, falta. Mais uma falta, eu ia pra dunk, ó. O cara foi, bloqueou e fez falta. Vamos ver se eu consigo fazer as duas. Beleza, uma já fiz, 40 pontos, e com isso eu consigo a conquista de dentro do jogo. Marcar 40 pontos em uma única partida. Ah, droga, errei esse último, cara. Olha lá, viu? Consegui. 40 pontos em uma única partida. Ué, achei que eu ia pegar aquele rebote, não, não deu pegar. Ah, agora é só enrolar a bola, né? É, agora os caras vão querer ficar fazendo falta. Fizeram uma falta no peito ali. E aí eles vão tentar ficar remessando de 3 pontos. Provavelmente o treinador vai pedir tempo e tal. Ótimo, Peyton. Marcou as duas. Isso aí, cara. Muito bem. Agora esse jogo aqui, o time jogou muito bem, cara. Uma boa partida. Conseguimos encaixar uns contra-ataques rápido, bem legal. Conseguimos fazer boas jogadas. A partida aqui eu tô gostando. Agora é só ficar esperto. Fazer marcação nos caras, que eles vão ficar... Ah, não. Aí também não, né? É, olha lá, tá vendo? Tá apertado, cara. 71 e 68. Eles vão tentar de tudo quanto é forma. Olha lá, vão ficar fazendo falta. Tentando cesta de 3 pontos. Porque, querendo ou não, aquela coisa, né? Eu marco 2. E se eles conseguirem acertar a cesta de 3 pontos, eles vão marcando 3. Então, querendo ou não, de 6 em 6, eles ficariam com uma em vantagem. E ainda contando com erro, que nem foi ali, ó. Eles vão tentar de 3, ó, pra ficar tudo igual. Não conseguiram. Beleza. Ótimo, mais uma vitória. E uma excelente partida, cara. Tanto da minha parte, como da parte do time. Maior pontuação até agora. E o time realmente jogou muito bem, cara. Tô achando que realmente o lance lá do entrosamento... Tá começando a funcionar melhor agora nessas partidas aqui. E eu acredito que eu fui o Player of the Game, né? Mas vamos confirmar. Ó, realmente, cara. Boa pontuação, minha grade também foi boa. Satisfação do treinador. Muito bem. Deixa eu ver quem foi o Player of the Game. Haha, olha lá, sabia.
É, galera, isso aí, esse foi o Player of the Game. Vamos ver se vai ter alguma apresentação agora, né? Vai ter apresentação. Vamos ver o que que vai ser dessa vez. Nice job out there tonight. Yeah, thanks, man. I had a nice little matchup and did my thing. That's what it's about, seeing a weakness in your opponent and taking advantage. We got the win, but there's always room to improve. Am I right? Yeah, man, I'm gonna break down the film tonight and see what I can improve. Yo, did the rook just say he's gonna break down film tonight? Yeah, I know, man. It's the first. I got it. I know. First? That there is a miracle. I don't even think Nostradamus could have predicted that one. Opa, tem mais apresentação. Okay, I've been thinking. That's never a good thing. Huh. Funny guy. That's why I like you so much. Always keeping it light. Doesn't hurt my feelings at all. Anyway, you're really starting to make a name for yourself. So, with more eyeballs on you, I think it's time for you to start doing a little more to really, stand out. All right. You know, get the word-of-mouth machine churning. So what are you thinking? You need to start doing pre-game rituals. You know, LeBron's got the chalk toss, KG headbutts the stanchion. You know, something to get the people buzzing about you. Keep your name trending. Yeah, I like the idea of creating something that people can associate with me. That's cool. Oh, good. Well, I'll let you think about it, pick one out, and I look forward to seeing it debut before the next game. Bom, é o seguinte, o agente falou ali para ele que seria muito interessante ele fazer um ritual antes do jogo, que vários atletas fazem, né? E aí, aqui tem as opções para poder escolher, né? O pré-game, NBA Animations, a parte das animações. E aí, lógico, tudo isso daqui, como eu havia comentado com vocês nos primeiros vídeos lá, tem um valor, né? Só isso daqui que é de graça, ó, não tem valor nenhum. Dá para poder adquirir. Então, se você quiser economizar a experiência, né? Dá para você pegar isso daqui. Até que é uma apresentação boa, né? Você não vai precisar gastar experiência com esse tipo de coisa. Mas tem outros mais legais aqui, ó. Aquele fazendo a dancinha e tal. Ó, tem vários. É só você escolher algum. Se você tiver com grana sobrando e quiser, sei lá, com experiência sobrando, tem uns muito caros aqui, ó. Cadê? Eu passei. Aqui, 1.500 esse, cara. Ó, é muita coisa isso daí, entendeu? Então. Tem alguns gratuitos aqui, acho que dá pra pegar esses gratuitos, né? Ó, tá vendo? Só ver qual que seria o mais legal aqui. É, esse é legal. Eu vou pegar esse aqui, Footgrad. Claro, o negócio agora aqui é economia, tenho certeza, sim. Confirmado, beleza. Esse aqui é nosso. Bom, galera, é isso aí. Vamos ver agora se vai ter alguma outra apresentação além dessa. Bom, galera, isso aí. Esse foi o final de mais uma parte da nossa série de NBA 2K15. Eu espero que vocês estejam gostando da série, tenham gostado dessa parte também. Se gostam de NBA, por favor, não esqueçam de deixar o gostei de vocês aqui embaixo. Se não é inscrito no canal ainda, tá gostando dos vídeos, gosta de NBA, tá curtindo aí o canal, é só clicar no botão inscrever-se. Assim, toda vez que eu postar um vídeo novo, ele vai chegar automaticamente aí pra você. E se você puder adicionar esse vídeo aos favoritos e compartilhar nas redes sociais, ajuda bastante também o canal. E por falar em redes sociais, galera, se você quiser dar uma força pro canal curtindo a fanpage, acessa lá facebook.com/detonalgames. É só curtir a fanpage que ajuda bastante. E se tiver Twitter e quiser ficar por dentro das atualizações do canal também, é só seguir @detonalgames. Assim, toda vez que eu publicar alguma coisa nova, o Twitter avisa vocês. Bom, galera, mais uma vez eu agradeço a companhia de todos vocês. Vou ficando por aqui. Forte abraço, até a próxima, gente, e falou!